ready to ride. Olá pessoas, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje pessoal, nós temos aqui um problema enorme. Eu esqueci completamente do Battlegrounds. Completamente. Acabei de acordar, já tomei aquele banho bolado. E ó, manos, se vocês gostam desse conteúdo de BG, por favor, deixem o like, compartilhem, porque é importantíssimo que vocês demonstrem pra mim que esse modo é importante pra vocês. É super importante, porque os vídeos da M200, a nossa conta secundária, Rumo ao Valente, farmando pra Necrópolis e tudo mais, estão indo muito bem, tá? Então tem que valer a pena eu vir aqui criar conteúdo de outra coisa e deixar a M200 de lado, tá certo, pessoal? Então é muito importante. E se você curte, mano, os vídeos de BG, que você venha aqui, deixe seu like e comente, tá? É importantíssimo, galera. E só lembrando pra vocês também que eu trabalho com um aplicativo fenômeno, mano. Fenômeno que, graças a esse aplicativo, eu não tô tendo tempo de ficar de boa, não. Eu tô trabalhando a todo momento, tá? Então isso é muito bom, porque eu consigo manter aqui o canal, certo? A gente já vai pra primeira play aqui. Se você quer conhecer esse aplicativo, vem falar comigo. Link da descrição, tem dois grupos, você me procura lá e vem testar. Tem de tudo pra você assistir, mano, de tudo. E é muito barato. Fora que quem vem do canal tem desconto, né? Vamos ver a conta do brother aqui. Mano, isso aqui é fogo, ó. É uma conta que, assim... Pô, a galera, tem uma galerinha que me critica muito por conta dessas e outras coisas. Eu, de verdade, galera, eu não tenho como ficar vindo aqui e gravando os vídeos de BG pra vocês no momento que lança. Não tenho como fazer isso, mano. Porque tudo que eu faço no BG eu tenho que gravar. E não é sempre que eu consigo fazer, tá? Então, eu sei que é punk isso daqui. Gente, eu tô lutando, eu vou lutar contra um cara que tem uma conta infinitamente inferior à minha, mano. Assim, é muito inferior. E eu não tenho o que fazer. Por quê? Porque eu deixei pra última hora. Não faço isso de propósito, tá? Não faço isso de propósito. Eu faço isso porque foge do meu controle as coisas aqui. Eu nem terminei a tabela tecnológica, pra vocês entenderem, tá? Então, pessoal, eu sinto muito se as lutas que a gente pegar nesse vídeo aqui forem lutas mais, né, sem sal, vamos dizer assim. Mas é o que tá tendo, mano. É o que tá tendo, tá? Vou pegar aqui... Não, o Groxo ele já tem um imune ali. Eu vou pegar o Supervas. Vou pegar a Pirâmide. Eu, infelizmente, não tenho o que fazer e eu fico chateado quando alguém vem falar alguma coisa assim pra mim. Porque eu não sou um player comum, mano. Eu não só chego e gravo. Eu tenho que fazer a parada, é um vídeo aqui. É uma conversa, né? Eu tento sempre trazer isso pra vocês, mano. Putz, eu vou pegar... Unique. É importantíssimo pra mim a gente criar essa amizade, essa conversa, sabe? É fenômeno pra mim, velho. Fenômeno. Tá? Eu não deixo pro último dia pra pegar conta assim, porque não agrega pro vídeo. Não agrega. É maldade minha, né? Pô, Samuka quer só subir, não quer sofrer, não quer passar raiva. Eu não tenho problema nenhum com derrota, galera. Nenhum. Tá? Esse cara aqui, eu vou fazer o seguinte. Eu vou lançar pra ele essa dominó aqui. Até pelo contrário, né? A gente tem até aquela brincadeirinha no canal aí, que eu tava empilhando derrota e tudo mais, né? Eu vou de formiga contra esse cara, só pra fazer um teste, porque eu nunca joguei de formiga contra coisinha, mas... O meu formiga tá R5 acendido, X200. Recentemente peguei umas pedrinhas aí e coloquei tudo nele. Vamos ver aqui como é que esse menino vai sair. Putz. Cara, eu quero muito sair desse... Putz. Eu quero muito sair desse meta zoado, mano. Acho que aqui era só ir pro E2, né, mano? Não tinha nem necessidade de eu ir pro E1, mano. Putz, tentei fazer a mecaniquinha que os brabos fazem aí, mas não consegui não, tá? Aqui não entendi foi nada. Aí caiu, ó. Tá.
Essa foi uma luta zoadíssima minha, velho. Só que o cara tá enfrentando a Dominó R2 lá com o Arlok, tá ligado? E aí... Esse meta aqui é meu counter, velho. Porque a minha conta, ela depende muito de debilitação. Muito, nossa, muito, muito, muito. Meu Deus, como depende, mas... Depende demais. E eu tenho que pontuar 350k no BG, tá, galera? 350k, eu tenho o quê? Eu tenho uns 80k. Eu só joguei nas primeiras semanas do BG, cara. Depois eu larguei. Foi punk, mano. A situação aqui não tá legal, não, mano. Tá, aqui ele me pegou, né? Ele me pegou. Eu vou lançar pra ele aqui o Nick Fury. Ele tem uma Dominó R4. Um de Supervas. Supervas, eu tenho um grande de um problema com ele, tá, galera? O cara aqui tá me deixando muito nervoso. É, só que assim, nesse meta aqui ele não é forte. Tem que entender isso. Ele depende do meta dele. Tem que jogar sem debilitação. Pra mim é punk, mano. Vamos, cara. Vamos jogar, meu brother. Guarda aberta, ó. Ó. Putz, eu defendi, mano. É brincadeira, cara. Meu Deus. Vamos lá. Que luta ridícula que eu tô fazendo aqui. E aí? No seu tempo, né, mano? Vou ter que levar pro E2 mesmo? Não, né? Vou dar timeout no... Eu tô cansado do supervisor, mano. A verdade é essa aqui, cara. Tô cansado dele, mano. Putz, tinha mais um, né, mano? Ai, formigadas. Time out. Eu ganhei, mano. Ai, meu Deus, cara. Ai. Tem que sair desse meta aqui, mano. Aqui é minha kryptonita, mano. Nossa senhora, mano. Minha kryptonita isso aqui, cara. Beleza. Ganhamos aqui. Vamos que vamos. E vamos que vamos. Hoje é dia. Hoje é dia, clã. Tô meio lelé das ideias aqui porque eu acordei agora. Acordei agorinha, tá? Tem um maluco, mano, com uma... Pô, sei lá o que que é que eu tô derrubando uma parede ali do lado ali, mano. Não sei se vocês estão escutando aí, mas eu tô gravando no horário da tarde. Então, relevem aí qualquer coisa, tá bom? Putz, outra conta... Muito fraca, né, mano? Só tem 5 estrelas aqui, mano. É, ó, ó o cara com uma estrela. Não, esse cara aqui, ele tem que se lascar, mano. Na moral, o cara tá usando uma estrela no... Qual que é o sentido disso aqui, mano? Eu não tô entendendo. Qual que é o sentido disso aqui? Ele tá tentando baixar o nível dos campeões que ele enfrenta, mano? O que, que tá pegando, mano? Nossa.
É cruel, BG é um modo muito cruel, mano. Parando pra ver isso aqui, velho. É realmente um modo complicado, mano. Por que que eu tô caindo com esses caras, né? Para pra pensar. Por que que eu tô caindo com esses caras? Olha o que o cara pôs no deck, mano. Eu não entendo isso aqui. Eu não entendo. Meu Deus, mano do céu, cara. Não entendo isso aqui, mano. Não entendo isso aqui. O cara tá com um campeão de uma estrela. Mas só aqui nesse canal que você vê essas coisas, mano. Na moral, só aqui nesse canal, cara. Mano do céu, cara. Mano do céu, cara. Falei assim, putz, mano, vamos gravar hoje um BGzinho. M200 tá se encaminhando lá pra uma fase. Putz, me aparou, cara. Teia também, velho. Vou te falar, velho. Meu Jesus amado, velho. Oh, o jogo tá cheio de problema, gente. Nossa, essa semana eu tava gravando conteúdo da M200, cara. E eu tava fazendo uma gameplay no ato 8. Eu acho que esse foi o vídeo. Eu não sei quando vocês viram esse vídeo, mas esse vídeo já saiu. É o vídeo do boss final da M200, tá? Eu tava fazendo destreza, aquilo me sugou tanto. Vocês não sabem como que eu me controlei pra não dar rage naquele momento, cara. Eu fazendo a destreza e a destreza não saía, velho. Mano, eu fiquei louco de raiva ali, velho. Louco de raiva. Louco, louco, louco. Mas eu me controlei demais, cara. Demais. Vocês não têm noção de como que eu me controlei ali, cara. De verdade, mano. De verdade. E aqui a gente vê claramente que eu tava batendo no bloqueio do cara, tava com total vantagem. E o meu segundo hit leve, né? O meu primeiro hit leve, eu fui aparado. Então, é fogo, mano. É triste. A situação que esse jogo se encontra é uma parada assim muito triste. E a Kaban, velho. Pô, a Kaban tá nem aí pra nada, mano. Verdade é essa, cara. Eu faço a questão ali da criação de conteúdo com eles e eu vejo de perto como que são as paradas. Eu fico, mano, como é que pode isso daqui? Como é que isso aqui, aquilo ali, mano, é doideira, mano. É doideira, é doideira. E tem gente que acha que por eu ser parceiro deles, eu tenho que só defender. Jamais. Jamais. Vou falar uma coisa pra vocês. Dos caras que criam conteúdo, não tem um que critica mais acabando que eu. Não tem, mano. Não tem. Não tem, não tem, não tem. Não adianta. Não tem, mano. Não tem. Pode falar o que for. Não tem, velho. Como que falta aqui pra gente chegar numa gameplay aqui, velho? Ó, ixi. No caso ali, eu tenho que pegar as pedrinhas do noturno, né, mano? Eu tenho que pegar o noturno. Ó, quebrador de tronos, hein? Quebrador de tronos, agora sim. Agora vai ter uma jogabilidade aqui, eu acho. Vamos ver. Putz. Mas aí esse cara, ele é quebrador de tronos mesmo, né? Tipo assim, ele é aquele cara que recém virou quebrador de tronos, mano. A conta dele tá no nível da M200, por aí. Por aí. Eu vou dar ban nesse Nick Fury dele aqui, porque. Não, mas eu também tenho, né? Vou dar ban. Vou dar ban nesse Warlock. Baniu 3R3, meu. Tá, vou pegar o Nick. Vou botar na defesa, hein, mano. Já tô te avisando. Vai pra defesa. Nick Zudo vai pra defesa. Ai. Tochinha também. E aqui pra gente vem o Groxudo e o Formigaço. Apocão, ó. Jurizadas. Me baniu minha Mantis. Pegou um Doom, rapaz. Vou pegar aqui esse cidadão aqui. Vou pegar o Bullseye também. Eu tenho que pôr pedra nesse Bullseye aí, mano. Ah, ele vem de Nikzudo também, ó. Spider NK. É isso aqui, vou pegar o Kinuzira pelado. Focaço. Show. Show de bolas.
Onde eu vou lançar pra ele esse nick aqui. E não tem nenhuma resposta pro Doom dele. Aí, ó. Aí jogou na sabedoria. Deixa eu ver com quem que eu vou aqui. Cara, vamos fazer essa play acontecer? Que isso, mano? Você tem um tocha ali, um mancha solar ali, pô. Ah, tá. Aí ia ser doideira. Vamos ver como que esse Bullseye seria no ataque, mano. Acho que eu nunca lutei com ele ofensivo no BG, velho. Vamos dar uma olhadinha. Sai fora, Doom, que eu tô ligado na sua, malandro. Se esse Doom fosse upado, ia ser mais difícil, né? Meu jogo travou demais agora, velho. Manos. Pouca banquinha. Vamos deixar esse jogo lisinho, mano. Pra galera jogar legal, velho. Pô, mano. A punk, velho. E mudou, né? Mudou a saga, né? Mudou a saga. A gente tem que ver isso aí também. A gente tá em off-season lá em AW. Qualquer dia eu vou entrar ali, ó. Porque eu tô vendo que o Kinu é da saga, né? Olha pra vocês verem como é o Kinu, né? Ele é um boneco que eu tô podendo utilizar na saga de agora, da X-Mágica, e eu vou poder utilizar na próxima. Nessa, no caso, né? Eu vou lançar o Kindred pra ele aqui. Eu vou lançar o Barão. Vou lançar o Barão pra ele. É que ele usa esse Apocalypse. E vamos de coisudo aqui. As pedrinhas desse global provavelmente serviriam... Mano, eu tô tentando tanto duplicar o meu Kinu, galera. Vocês não têm noção, mano. Vocês não têm noção, mano. Grochudo! Eu, no vídeo que eu fiz de BG lá naquela vez, cara, quem tinha falado pra mim que talvez não compensasse soltar o E2 do Groxo. E realmente, não compensa. O E1 dele já é muito forte. É, ainda mais nesse meta que a gente ganha proeza. Putz, o E1 dele tá bolado, clã. Tá bem massa, mano. Ai, ai, ai. Tá, subimos agora. Diamante. Agora nós estamos diamante 1. Deixa eu ver aqui. Diamante 1. Diamante 1, no caso, a gente tá bem próximo. Ah, a gente não chegou em Vibranium ainda, tá. Vamos lá. Vamos lá, galerinha. Uou. Pô, tava recolhendo ali, cabanzinha. Exemplar agora. Medo desarmante é o nome da fera. Nossa, nunca tinha visto essa fotinha de perfil, velho. Nunca tinha visto. Ó, já é uma... É, mas só tem R4. Putz, mano. Pô, vou dar ban aqui. Pô, não sei nem quem... Vou banir esse. Vou banir esse aqui também. Vou banir o Kindred dele, porque eu tô jogando que nem um idiota de Kindred. Contra o Kindred. Vai que eu perco essa luta aqui, né? Vou banir também o fanático.
Nossa, ele não baniu minha Mantis. Nem baniu minha Photon. Pegar a Kate. Pegar aqui o Geladinho. Geladinho meu que tá sem relíquia, né? Complicado, mas. Mr. Steve. Nome da fera. Nick Furioso. E o nosso querido Herculino. Eu vou pegar a Kit. Pegar a Teia também. A TR3, hein, manos? Que linda, manos. Maravilhosa. Maravilhosa. Insana, meus amigos. Só que nesse meta, ela não existe. Campeã totalmente dependente das debilitações que ela causa. E o meta quebra isso no meio, né? Putz, toma aí, meu parceiro, ó. Toma aí, meu parceiro, ó. Vamos pegar o Herculino também. Então vamos pegar o Barão. É uma opção mais interessante também para a defesa. Só que ele tem um caveiro ali, né? Nem prestei atenção nesse caveiro. Mas o Hércules vai vir agora, se liga. Sabe quem é que eu tô pensando em upar, galera? O Vox. O Vox é imune a veneno e ele é do global, viu? Para quem vai fazer L9 e vai fazer os subs, importantíssimo, viu? Prestem atenção nisso aí, caras. Aqui nós vamos pegar. A outra aqui também só dá dano de secundário, né? Mas. Vamos lá, Mr. Steve T-Fox. Quem é do ATK, a gente sabe aí quem é esse brabo, hein? Pai, oxe, eu jogo muito de Steve, velho. Sou o cara de Steve, de Estivagem. Vou lançar pra ele aqui então, ó. De presente. Ele vem de massacre. Ixi. Se souber usar, eu já fui de base. Vamos de Homem de Gelo aqui. Ficar spamando é um nesse Nick Fury. Ficar spamando. Nossa, se purificar. Ah, não, não vai purificar não, deixa quieto. Eu viajei. Eu fui de arrocha. Fica tranquilo aí, meu brother. Purificou. Oi. E a purificagem tá rolando a solta aqui, ó. Não vai soltar não, brother? Isso. Nikizudo! Valeu, gelinho. Valeu! Valeu! 75 segundos para derrubar um Nick R4. É que também tá purificando tudo ali, né, mano? Tá purificando tudo ali, mano. Tem pra onde fugir, velho. Não tenho o que dizer nessa gameplay aqui. Ai. E aí, meu brother? Show. Nossa, ele não conseguiu nem. Não, ele foi bem até. Ele foi bem, ó. Se fosse o Massacre upado, é o que eu falo pra vocês, mano. O Massacre, ele é um boneco muito roubado. Muito roubado, porque. Pra ele funcionar, velho, é muito simples, tá ligado? O dano que esse cara dá, mano, é independente. É um dano universal. Opa, e aí, jogo? No seu tempo. Você faz o que você bem entender, mas faz no seu tempo, jogo. Jogo pilantra. E aqui é o seguinte, eu vou lançar pra ele a teia. Vamos ver se a teia faz alguma coisa aqui. Ele
bem de caveiroso, ok? Nós vamos aqui de Kate Bishop. A minha intenção aqui é dar um E1 primeiro do que o caveira. Nossa, olha o aval que a teia ficou, manos. 72k, manos. É aval, hein? É aval, manos. Let it go, go. Let it go, go, go. Ei. Opa. Ah, eu vou dar o E1 primeiro que ele, sim. Pode ficar tranquilo, tá? Pode ficar tranquilo que eu vou dar esse E1, sim. Pior que eu dei mesmo. Quase que eu vou de arrocha, tá? Eu só manter minha debilitation aqui. Hihihi. Esse carinha é um maluquinho que se eu pego de 7 estrelas eu fico feliz, mano. O caveira. Eu fico feliz, na moral. Eu fico. Eu fico feliz e subo. Tem gente que pega e fica achando ruim. Mano, vocês não estão ligados, galera. Caveira tá muito meta, velho. E 7 estrelas ainda vai defender melhor ainda, tá ligado? Tem penetração de bloqueio, tem resistência. Ele vai defender sempre muito melhor, velho. O meta é o 7 estrelas. Verdade é essa. Eu não subi o meu ainda acima do R3, porque o meu ainda é um 6 estrelas, né? Então, eu tenho outras prioridades, tenho outros campeões pra tá subindo, mano. Não tô cumprimentando a galera aqui, mano. Mas também é fogo de cumprimentar, né? Olha os caras que eu tô jogando contra, mano. É com todo respeito aí, tá? Com todo respeito, logicamente. Mandou um lock pra mim, né? Vai entender. Vai entender o porquê que ele mandou esse lock. Diamante. A gente tem que subir logo, mano. Vamos que vamos, vamos que vamos. Ó, galerinha, quita aí quando vocês verem nós, mano. Ajuda nós a subir, mano. Quita, mano. Quita, quita, quita. Quita porque ajuda nós aqui a sair logo dessa parada aqui. A gente para de encher o saco de vocês, mano. Pontaça agora, hein. Vamos ver. E... exemplar, vambora. Joga... putz. Se for o exemplar que acabou de virar exemplar, vai ser sacanagem, mano. Vamos ver. Ó. É. Putz. Ainda é uma conta muito fraca ainda, mano. Quitou. É isso, velho. A gente sai daqui o mais rápido possível, mano. Desculpa aí qualquer coisa, meu parceiro. Dark Sage. Dark Side, né? Sage é brincadeira, né, Samu? Desculpa qualquer coisa aí, meu brother. Exemplar também, ó. Kyprian. Ó, tem uma Titânia R2. Putz, olha a conta do cara, mano. Não vou banir o Doom, não, porque eu tenho o Doom. Ai, vamos lá, meu brother. Vamos lá, meu brother. Temos um Motoka, temos um Nick Fury. O Motoka é do Global, velho! Caraca, galera! Caraca, imune a veneno... não, imune a sangramento e incineração. Motoka é um excelente atacante pra W. Esse daí vai ser banido a grande maioria das vezes, tá? Isso aí você pode até esperar, filho. O que esse cidadão vai ser banido vai ser brincadeira. Só isso que eu te falo. Motoka é o deus da L9 agora.
Nossa, motoca com sinergia do Odin. Nossa. Pré-lutinha ali, gostosinho. Meu amigo, rapaziada, vai ficar bom demais. Vai ficar muito bom, meus brothers. Vamos ver como é que ele vem. Eu tô com um problema aqui. Eu tô olhando pra baixo. Nessa de olhar pra baixo, a minha nuca, aqui ó, as costas, aqui o pescoço, tá diagonal pra baixo. Eu tenho que arrumar um jeito. Tenho que arrumar um jeito de melhorar essa situação. Vou pegar a Penny aqui, porque a dominó ali, né? Eu gosto de enfrentar essa dominó com a Penny. Haha, como eu gosto. A Penny é do global, velho! Caraca, mano, mas tem que ver se ela é defesa ou se ela é ataque, né? Tem que ver isso aí, mano. Tem que ver isso aí, velho. Doideira, hein? Doideira, mano. Esse global promete. Ô, oh, só de ter saído esse X mágico aí, cara. Esse global aí zoado, cara. Eu já tô feliz, mano. Verdade é essa. Vou pegar aqui a menina. Vou pegar uma motoca, vai. Já veio um monte de vez mesmo. Cara, esse global X mágica de você não conseguir dar dano no cara só de fazer a destreza, mano. Isso é zoado demais. Isso é um global, assim, muito zoado, mano. Tanto é que foi nerfado diversas vezes. É um global muito ruim, muito ruim. Ainda bem que acabou. Falo mesmo. Agora tem que ver a questão dessa saga aí, qual que vai ser. Aí aqui é o seguinte. Vem o Adome Dodome. Também vem o Formiga. Eu vou pegar o Formiga. Vamos de Formiga. Kyprian. Kyprian. O nome da fera. Eu tenho que terminar essa gravação logo, porque meu irmão, ele também trabalha home office, né? Ele vai descer pra almoçar. Aí depois eu continuo gravando. Agravando é brincadeira, né? Agravar. Tá, ele usou uma motoca aqui, não entendi o porquê. Vou botar a Penny pra ele aqui então, mano. Não vou nem esperar essa dominó aí. Eu vou logo na doideira. Nossa, a tigra aqui também não vai ser nada gostoso. Lembrei aqui, já fiquei triste. Vou atacar de Hércules, poucas ideias. Eu vou atacar de Hércules e poucas ideias. Né não? Fala tu, eu vou de Kit. Kit Pride. E a Kit, hein, manos? Muita gente brava com a gente aí, porque não colocamos ela R5, mas a verdade é que a Kit já é quebrada demais, mesmo sendo R4, tá? Então não ia ser tão diferente assim. Beleza, tomar cuidado, né? Porque se o cara purificar, fica sem futuro pra gente. E aí, Motocasto? Que já era, né? Meu Deus, é um tanque, motocaço? Aí, ô louco, pô. Segurou o E2 dela, filho. Segurou segurando. 18 segundos o cara... Putz. Segundos. Ai, meu Deus, velho. Vou lançar pra ele aqui o menino. Vamos ver acontecer essa doideira aí. Lança o menino pra mim também, vai. Fazer um formigode acontecer aqui. Com quem que você vem, meu brother? Meu parceiro, ó. Ô, meu parceiro, ó. Ele vem com o brother. Onde o formigode? Ver se o formigode vai acontecer aqui.
Dodome. Putz, o cara tá atacando com 5 estrelas, mano. Ai. Próxima season de BG, eu vou tentar fazer diferente isso daqui. Assim, tem chão ainda, tá, galera? Tem chão ainda. Isso aqui não é o último vídeo de BG, não. Eu ainda vou jogar muito BG. E aí nós vamos chegar no circuito. Uma circuito aqui, mas... Putz, me acertou, pô. Mas não foi na primeira aí, foi joguei errado, né? Provavelmente joguei errado aqui. Tomara que você capote ele, viu, Formigode? Ih, complicou. Formigode drenando, né, velho? Tem que começar a usar o Formiga pra drenar também, mas eu não sei fazer isso, mano. Não sei usar o Formiga, só sei a rotação ofensiva dele, que é... Pô, faz o primeiro ciclo, finaliza no leve. Quando tiver com duas barras de poder, ele vai drenar, você vai lá e solta o E2. Finaliza no médio e solta o E2. É o que eu sei do Formiga, tá ligado? Criador. Vamos lá. Mais duas, vai. Mais duasinhas. Não é possível, mano. Pegamos um não colecionado, cara. Aqui é loucura. Esse cara não pode ser não colecionado. Como que eu tô caindo com essa galera, mano? Não é possível, mano. Ó, ele cavaleiro já, ó. Cavaleiro ali em cima ali. Mesmo assim, cavaleiro também é loucura, tá? Cavaleiro também é loucura ele cair comigo. Mano, o balanceamento desse jogo é muito zoado. Muito zoado. Vamos lá, ultiminha. Já achou? Clodido. Clodido. Lenda, hein? Aqui vai ter luta. Aqui vai ter gameplay. O cara é uma lenda, pô. É, ó. Já tem R3, tá? Vou banir esse. Vou banir esse aqui também. Aqui é luta. E vou banir o ar louco dele. Tem a tigresa ali também, que é uma campinha bem zoada. Vou banir a tigresa, na verdade, mas... O Hulk não tá tão forte nesse meta, mas é um R3 dele. Eu não vou dar esse vacilo. Vamos lá. Vamos lá, galera! Lutinha boa agora, hein? Agora sim, pra finalizar com chave de ouro. Uma lutinha boa. Ele já vem com o Nick Zudo. Ou o Nick sou eu que tenho que escolher aqui. Tem que ficar esperto, que o jogo tá todo bugado. É o do cara. Beleza. Então vamos aqui de Mantis. Vou mandar um bagulhinho pra ele aqui. E vou pegar Dome do Dome. Ah, a conta dele é fraca ainda, tá, galera? Não é uma conta tão forte assim, não. Ele fez... Essa aqui é a situação. Essa conta dele aqui, o que tá acontecendo com ele vai acontecer lá na M200. A gente tá rushando tanto na M200 que a nossa conta não tá acompanhando em si esse avanço total, né? Então a gente meio que se complica. O BG nosso vai ser muito difícil. A Kabum vai ter que fazer um balanceamento pra gente no BG que seja bom. Cara, porque senão eu não vou aguentar jogar BG. Porque olha essa situação, mano. Ligado? Ele, pô... O deck do cara tem R4. Meu deck... Os únicos R4 que tem no meu bagulho são acendidos e são X200 de duplicação, tá ligado? Então, tá bem punk isso aqui. Tá bem desbalanceado pra ele. Eu vou pegar o Homem de Gelo aqui só pra aquele Havok ali, mano. E até agora não veio. Nossa, o cara botou um Wolverine R5. O Wolverine é da saga, velho. Caraca, o Wolverine é da saga, malandro. Essa aqui eu não esperava. Essa aqui eu não esperava.
Essa aqui eu não esperava. Putz. Tem que ver esse negócio aí da saga depois, galera. Tô curtindo, mano. Tô achando da hora, velho. Pô, Formigod aí, ó. Será que Formigod faz o Havok? Formigod ativa a armadura, mano? A armadura dele serve pra fazer o Havok? Vamos fazer esse teste aí. Plu-di-du. Ele vem de Shuri. Eu vou lançar o Kinuzeira pra ele. Kinuzeira meio que não gosta muito de abraço. E aí eu vou usar... Putz, mas você vai usar o Groxo? Eu vou de foto, então. Ele vai fazer bem rápido. Ele vai fazer bem rápido. Verdade é essa. Porque o Groxo tá muito forte, mano. Nossa, o Groxo tá muito forte, cara. Muito forte. Vamos lá. Lutão. Lutão não foi como eu esperava, não, mas... Será que o Kinuzeira vai levar o Groxo, mano? O Groxo, R5, acendido? Não lembro se era acendido. Mas eu acho que o Groxo dele era R5 acendido, hein? Será que o Kinuzeira tá aguentando, ó? O Kinu é o seguinte, cara. Existem dois mundos... É, exatamente. Existem dois mundos contra o Kinu. Ou você joga perfeito mantendo ele no E2, tá? Ou você deixa ele soltar o E1 e a luta acabou. Acabou. A verdade é essa. E o Kinu soltar o E1, a sua chance de sobrevivência, cara, é de 10%. De 100. É 10%. É louco, o bagulho é insano, mano. Ainda mais um Kinu desse, forte desse jeito, mano. A chance sua de vitória é mínima. É mínima. Vou lançar aqui o menino, né? Ele vem de Nini. Caraca, lançou o Nini pra gente mesmo, mano. Eu vou de Formigod, então. Ah, ele tem o Havok. Entendi, ele vai usar o Havok ali, cara. Massa, massa, massa. É um counter, né? Tem que ver como é que vai sair essa play aí. Vamos ver, vamos ver. Aí até eu fiquei curioso aqui, cara. Rapaz, o Formiga tá dando drenagem ali, filho. Pô, você acredita, velho? Vou soltar aqui, né? Porque eu ia pro E3. Aí me quebrei. Fechou. Como é que foi a luta dele? Nossa, como assim, manos? Não entendi essa. Ai, velho, o cara vai com um counter absoluto, velho. Olha o jeito que ele sai, né, cara? Tudo bem que o meu é R2, né? Mas, pô, essa daí eu não esperava não, velho. Essa daí eu não esperava, mano.
Chegamos então em Vibranium 3. E é isso, galera. Eu vou finalizando por aqui. Como eu disse pra vocês, tem umas coisinhas pra acontecer aqui, tá? Deixa eu só ver se eu conseguiria comprar aqui umas coisinhas pra gente abrir uns 7 estrelas, tá? Deixa eu só ver aqui rapidão, aguenta aí. Ó, então no caso eu preciso de... Tem, ó, aqui, 4. Aqui no caso já dá... Acho que isso aqui vai, né? Vamos ver. E aí a gente abre um 7 estrelas aí agora, naquela esperança de duplicar o Kinu. A minha esperança tá sendo essa. Vamos ver se a gente consegue essa dupla aí. Importantíssima. E olha aí. E olha aí. Energia positiva, hein? Apertei. Kinu! Vem, Kinuzeira! Ai. Mais uma, velho. Meu Ong já é dupe, eu acho, mano. Não é possível. É dupe já? Meu Ong já é dupe, velho. Pô. Foi legal não, velho. Foi legal não. Bom, rapaziada. É isso. Vamos deixar pro próximo vídeo aí. Tentar chegar no circuito o mais rápido possível. Fechou? Triste, né, manos? Triste aqui que a gente não pegou nenhuma luta difícil, nem nada do tipo, mas... É o que eu falei pra vocês, né? Vai muito do dia que você tá jogando, vai muito do final da season ou não. Aqui, no caso, a gente já subiu pra 137 mil, ó. Já avançamos legal aqui, porque, obviamente, a gente não teve muita dificuldade, né? E no de aliança foi quantos? Lembrando, hein? A gente tem que fazer 350 mil aqui no de aliança, ó. No de aliança... Nossa, o Shadow já tá com muita coisa. Tô com 150k, tá? Quase na metade. É isso. Até o próximo vídeo, galera. Valeu. E eu... Fui!